para o próximo ano letivo, é necessário que o Governo assuma as suas responsabilidades financeiras, em vez de as transferir para fundos europeus e para os municípios. É necessário que invista nos profissionais das escolas, valorizando social e materialmente e valorizando as suas condições de trabalho, e que de uma vez por todas aceite discutir um regime de gestão em vez de afastar as comunidades educativas dos níveis de decisão estratégicos de diálogo. Ao lado do diálogo de negociação, tanto política como social, reconhecendo o importante papel do movimento sindical, docente e não docente, do movimento associativo dos pais e encarregados da educação e também dando voz aos estudantes. Tal como aqui foi anunciado, o PCP continuará a intervir apresentando um conjunto de propostas que contribuirão, caso seja aprovado e implementado, para resolver o conjunto dos problemas que permitirão inverter o caminho da desvalorização da escola pública e dos seus profissionais. E é na concretização destes objetivos, visando a solução para os problemas que nos vão encontrar em todos os planos da nossa ação,